Fala pessoal, tudo beleza com vocês? Tranquilo? Vou responder uma pergunta que foi me enviada. Eu não lembro agora exatamente o nome do guerreiro que me enviou, mas ele me perguntou o seguinte: se é o caso, parece que ele vai servir agora como soldado, né, através do alistamento militar obrigatório. E ele me perguntou se é o caso ele já saber algumas canções militares, né, para esse período inicial que ele do período de serviço militar dele, né? E essa informação ela serve também para quem vai se apresentar numa escola de formação. Eu achei uma pergunta bem válida, né? Para quem já é militar, pode ser algo meio simples, meio bobo, mas para quem vai se apresentar, esse tipo de pergunta pode te ajudar. Eu queria falar um pouco sobre isso, tá? Então já chega curtindo o vídeo. O primeiro link aqui da descrição é o link do meu canal lá no Telegram. Então se você não participa, vai lá. Telegram é bem parecido com o WhatsApp, então eu consigo mandar mensagens de forma muito mais espontânea e rápida para vocês, beleza? Então vamos lá. Eu não acho que seja algo que vai ser um grande diferencial para você saber canções militares. Lógico, se você já sabe a canção do Exército, né, a canção da Infantaria, a canção, por exemplo, se você for selecionado para servir num esquadrão de cavalaria, por exemplo, a canção da cavalaria, tá? Beleza, você já sabe, não é algo que vai te atrapalhar, mas não é algo que vai te diferenciar, que vai fazer você ter um melhor desempenho que os outros, porque você vai aprender essas canções com o tempo, tá certo? Então, mais uma vez, não faz mal nenhum você aprender, tá? Se você tiver um tempo, tá? Fica escutando algumas canções e tal, mas não fica tão preocupado com isso, não. Eu me preocuparia com outras coisas que são mais importantes, tá? Por exemplo, o seu condicionamento físico, se você está com um bom condicionamento físico, tá certo? Se você vai entrar numa escola de formação, por exemplo, não é o caso que você entre fazendo o mínimo do TAF lá, né? 3 barrinhas, 2.400 na corrida, não. É o caso que você esteja melhor. Depois eu posso, inclusive, fazer outros vídeos sobre isso. Se você tem interesse, deixa aqui embaixo nos comentários que eu posso fazer mais vídeos sobre isso. Tá? Então, o seu condicionamento físico, o material que você vai levar, tá? O seu enxoval, lá no nosso site, no elite1000.com.br, lá tem uma abinha materiais gratuitos, tá? Que é a nossa sala do papiro. E lá tem um checklist com materiais para você levar na fase de adaptação. E serve principalmente para a escola de formação, mas você que vai servir como soldado pode ter uma noção geral ali também, tá certo? Você que vai servir como soldado não precisa levar todo aquele material, tá? Mas para quem vai para a escola de formação é importante. Beleza. O seu material que você vai levar, algumas coisas, como por exemplo, você saber engraxar um calçado, que você vai engraxar seu coturno ali. Então, pô, engraxar coturno, engraxar calçado, não é uma coisa que a gente faz com frequência. Também não tem nenhum mistério. Mas, pô, é interessante que você pegue o bizuzinho ali de engraxar, né? Tem gente que gosta de usar um algodão molhado, tem gente que gosta de queimar a cera com vela e depois engraxar para ficar mais brilhante. Tem esses bizuzinhos aí, tá? Você saber costurar, fazer pequenas costuras, porque seu fardamento vai rasgar e aí você mesmo faz a sua costura. Então, são coisinhas assim que são simples, óbvio, para quem já é militar vai falar, pô, que besteira isso aí. Sim, são coisas bem simples, mas são coisas que vão te ajudar mais, tá, na minha concepção, do que você saber canções militares, tá certo? Então, mais uma vez eu digo, né, posso fazer outros vídeos sobre algumas dicas para isso, mas eu acho que saber canções militares não é algo tão importante assim. Não vai fazer mal para você, mas não é algo tão importante assim, beleza? Então, ó, espero que você tenha curtido o vídeo, não esquece, participa lá do meu canal no Telegram, fé na missão e até a próxima. Tchau, tchau, pessoal.